Ahá, voltei! Demoro, demoro, eu sei, eu demoro, mas é porque você sabe, né? Quem me assiste já sabe que é muito complicado. Bom, hoje eu vim falar com vocês sobre a minha maquininha, a moderninha, mas antes disso, deixa eu falar, porque da outra vez vocês ficaram perguntando. A minha blusa de hoje não comprei na Eudora, tá? Essa blusa eu ganhei de um amigo meu que faz camisa personalizada. E aí ele me deu essa de presente. E a outra que eu estava usando, que era uma branca, assim com o antigo formato do Eau de Parfum, foi um incentivo da Eudora, já faz um bom tempo, mas eu uso ela bem pouco porque ela é muito molinha. Sabe aquele tecido molinho que amassa fácil? Eu não uso muito ela por causa disso, porque quando eu começo a sair na rua com bolsa, pedalando, aí ela começa a ficar muito amassada. Então, eu não uso muito ela. Mas essa daqui eu ganhei. Tem o nome Eudora aqui, dourado, de presente. Eu não sei se meu amigo faz assim para mandar para qualquer região, mas se alguém quiser entrar em contato, o Instagram dele é estampa.yuri. Yuri com Y, tá? Nos dois, isso. Estampa.yuri. Se alguém quiser entrar em contato com ele, pode ser que ele faça e mande, né, para qualquer região do Brasil, não sei. E aí, vamos lá. Hoje eu vim falar com vocês sobre uma coisa que muita gente me pergunta, pede para eu gravar vídeo, e era uma coisa que eu também demorei para fazer, que foi adquirir a minha maquininha de cartão. Gente, as pessoas desvalorizam muito nosso trabalho. A menina que vende ali, aquela menina que vende, né? A mulher que vende coisa, cosmético, vende sei lá o quê. Não é só vender, gente. Vender é uma arte, não é fácil vender. Você entregar um produto que satisfaça a sua cliente, que atenda a necessidade dela, e você sai da sua casa, você vai lá, você entrega o produto. Enfim, não é um trabalho para qualquer pessoa fazer. Tanto que muita gente entra e desiste, né? Deixa pra lá. E a pior coisa que nós temos é a caloteira. A caloteira, todo mundo, você que tá assistindo, eu sei que você teve ou tem uma caloteira ali, ó, me atrapalhando a vida toda. E foi por causa delas que eu adquiri a maquininha. Porque hoje em dia tá muito fácil ter cartão. Todo mundo pode ter um cartão. Se você não tem, você pode conseguir emprestado com algum parente, alguma amiga, enfim. E você tem um cartão de conta também, conta bancária, que ela também aceita. Então eu resolvi comprar. Eu não tinha pego antes, porque antes tinha que ser aquelas com uma movimentação financeira maior e tal. E essa daqui não, né? Essa daqui não precisa ser aquela movimentação gigante. Então vamos lá. Quando eu comprei, eu acho que eu comprei em dezembro. Foi, eu comprei em dezembro pelo site. Me arretei, peguei, coloquei lá no Google PagSeguro Moderninha. E aí já abri o link e eu botei comprar agora. E aí eu comprei pelo celular mesmo, essa daqui. Eu dividi, ou foi 10 ou foi 12. Agora eu não me recordo. Eu sei que a parcela é R$39,90, tá? Essa daqui é a moderninha Wi-Fi. Ela tem internet própria e ela pega o Wi-Fi também. Então, se você tiver num local que não tem Wi-Fi, ela vai usar os dados móveis e você não precisa ficar botando crédito, né? Recarregando. Enfim, quando você compra, ele pergunta qual é a operadora que você quer. No meu caso, eu escolhi a operadora da Vivo. Eu já tenho um celular da Vivo, eu uso a internet da Vivo no celular e eu gosto muito. Então, eu escolhi a operadora da Vivo, mas você pode escolher outra operadora que seja bom aí onde você mora. Então, na hora da compra, você já escolhe qual é a operadora que você quer, tá? E ela vem nessa caixinha. Aqui, ela não tá agora aqui na caixinha porque eu já tirei, né? Mas ela vem nessa caixinha, vem com o manual de uso, tá? Aqui não vem, embaixo vem um carregador e ela vem aqui acomodada desse jeito aqui. Então deixa eu mostrar. Eu no dia a dia eu levo ela aqui. Se é uma necessaire qualquer, e aqui eu coloco, ó, nesse bolsinho aqui eu coloco o carregador, é igual o carregador de celular. Tá, eu coloco o carregador e ela vai aqui, ó. Bem simples, gente, de usar. Não tem problema. Na hora que você compra, você cadastra seus dados e quando você liga ela,
Aí você faz uma ligação telefônica, ele vem com um papelzinho dizendo todo o passo a passo, né? Você liga, cadastra a sua moderninha. E é muito simples, você liga ela, tem um botãozinho aqui de ligar. Não tem segredo, nem sei se ela tá com bateria, não, tá descarregada. Vocês viram? Ó, não sei se vai aparecer. Tá descarregada. Mas quando você liga, aí fica assim, digite o valor. Você vai, coloca o cartão, digita o valor, aí ele vai aparecer se a opção é crédito, se é débito. E você coloca, se for parcelado, o número de parcelas e bota, aperta aqui no verde. Tem um verdezinho aqui, ó. E dá para o cliente digita a senha e aperta no verde novamente. E aí, quando termina a transação, ele pergunta assim: enviar o comprovante para o telefone. Aí você pede o telefone do seu cliente, ele digita aqui o número do telefone dele com o DDD, você aperta novamente no verde e o comprovante chega no celular dele. Então é bem fácil de usar, não tem mistério nenhum, tá? Eu anotei aqui as taxas dela. Se for débito, entra com um dia na minha conta. Eu botei, tem a opção de ser cartão, entrar no seu cartão e você ficar usando assim, debitando, ou você transferir para sua conta bancária. Eu não quis o cartão, porque eu já não tenho muito cartão. Então eu preferi só transferir para minha conta bancária. E é assim que eu faço, do celular mesmo, eu entro no PagSeguro e transfiro o saldo disponível para minha conta bancária. Então, se for no débito, tá? O pagamento no cartão, entra na minha conta com um dia. E a taxa é 2,39%. Ou seja, se for um valor de R$ 100, você recebe arredondando assim 98, porque R$ 2 foi da porcentagem. Se for crédito, aí entra com 30 dias na minha conta, tá? Então ele tem a opção de ser crédito à vista, que é aquele crédito que você não parcela. A pessoa comprou, sei lá, 80, 50, aí você passa de uma vez. A gente chama de crédito à vista. Esse daí, a taxa é de 3,19%. E o parcelado, que a pessoa quiser em duas ou três, sei lá, em quantas vezes você quiser, é 3,75%. Aí, no caso do parcelado, quanto mais você parcela, ele adiciona uma taxa mensal, que é de 2,99%. Ou seja, parece muito, é muito número, parece muito, parece. Mas, gente, eu sei que você que tá assistindo, você já foi na casa da fulana uma vez, duas, três, quatro vezes. Esse tempo que você perde indo lá, esse dinheiro que se você pegar ônibus ou se você vai de carro, não sei, de moto, você tá gastando combustível, tá gastando tempo, você podia estar vendendo para outra pessoa. Então, essas taxas aqui, que a gente paga, pelo menos no meu entendimento, compensa muito. Porque, ó, eu já tenho tempo para fazer mais maquiagens, eu tenho tempo para cuidar da minha casa, eu tenho tempo para sair, ver o pessoal. Porque hoje em dia eu pago aqui. A minha cliente paga aqui, eu não volto mais lá, só quando ela quiser comprar de novo. Eu não fico indo uma, duas, três vezes. Eu tenho clientes que eu ainda vendo no prazo? Tenho, mas são clientes que me compram desde que eu entrei na Eudora, já tenho 4 anos de Eudora, e elas nunca atrasaram. São clientes que pedem prazo porque estão esperando realmente o dia de salário ou o dinheiro entrar de outra coisa, mas é recebendo e elas pagando certinho. Então essas aí eu mantenho. O resto, ou então assim, chega uma pessoa que você não conhece, que você nunca viu na vida e quer comprar um produto e quer comprar a prazo. E aí? Como é que você vai fazer se você não conhece a pessoa? Sabe lá se ela vai pagar, se ela não vai? Então, aí você vem com a maquininha, ó, aceita débito, aceita crédito, se a pessoa tem a conta de poupança, passa o cartão aqui, debita da poupança, não tem problema nenhum. E as taxas compensam, gente, não é essas coisas absurdas, não. E depois que eu terminar de pagar ela vai ser minha. Eu não vou precisar mais pagar. E essa daqui vem com 5 anos de garantia, ó. 5 anos. Então, eu vou estar com 9 anos de Eudora, né? Então, eu tenho muita cliente minha que preferiu comprar no cartão, e aí eu consigo vender valores maiores, 180, 200, sei lá, o valor que a pessoa quiser. Passando no cartão, meu bem, tá pago. Tá pago. Então você que tá aí, não se desvalorize não, tá? Valorize o seu trabalho, não deixa aquela cliente ficar atrasando,
o pagamento direto, não. Pega isso aqui, eu não tenha medo, não. Ele só fala aqui que você tem que fazer uma movimentação nela há pelo menos 90 dias. Não pode passar de 90 dias sem usar a maquininha. 90 dias são 3 meses. Tá cabexiga que você não passe nada nessa maquininha em 3 meses. Eu não tenho essa movimentação. Tipo, mês passado eu acho que eu usei ela 2 vezes só. Eu uso ela em média 4 vezes ao mês. 4, 5 vezes ao mês. De crédito, né? E de débito, é mais ou menos isso. Não, não é muito, não, gente. A minha movimentação é bem pouca. Mas ela quebra um galho danado. Danado mesmo. Tipo, aqui também não tem mais banco, né? O pessoal explodiu o banco aqui e até agora não voltou. E a gente não tem mais banco aqui. Então, quando vem o pessoal de fora visitar Tamandaré, visitar as piscinas naturais aqui, às vezes já gastou o dinheiro todo e não tem onde sacar. E aí eu venho com a minha maquininha, ó. Nada, mulher. Vem aqui que eu resolvo. E aí eu faço a maquiagem, eu vendo o produto e vou lá, pá, passo cartão, débito, tá tudo certo. No outro dia o dinheiro tá na minha conta. Então, ó, vá lá, não tenha medo, não, tá? Se você quiser procurar outra maquininha, fique à vontade. Eu fui logo nessa, eu tenho paciência mesmo. Eu olhei, gostei, acabou. Eu sou assim. Eu olho, se eu gosto, eu vou logo naquela e pronto. Mas a minha mãe tem outra que eu esqueci agora o nome. Tem a venda fácil da Eudora, mas minha mãe usou e não gostou muito. Eu também usei, não gostei muito, porque tem que usar o telefone. Enfim, eu não gosto porque meu telefone eu uso para outras coisas e a bateria acaba logo. Eu prefiro esse daqui. Esse daqui descarregou, acho que eu carreguei ela uns 3 dias, mais ou menos. Eu passei ela ontem. Ontem eu usei ela no crédito. E aí você vai lá ver qual é a que fica melhor para você. Hoje já tem a opção da minizinha Wi-Fi, que ela é mais barata e é menor. Entra lá no site da PagSeguro, tá? Ou de outras. Vai lá se você tem paciência de ficar pesquisando, olhando, vai lá pesquisa, mas não deixa de valorizar o teu trabalho, tá? Chega de ficar cobrando, cobrando, cobrando de uma, duas, três vezes na casa daquela cliente. Ela não merece, tá? Se ela, a gente sabe que tem clientes que tem imprevisto e atrasa, mas a maioria é só para debochar mesmo, é só para luxar sem poder. E o nosso trabalho é muito árduo, muito cansativo. A gente coloca o nosso nome em jogo, porque a gente tá comprando na Eudora, é o nosso nome, é o nosso CPF que tá indo ali. Então valorize o seu emprego, valorize o seu trabalho, se valorize e compre uma maquininha de cartão da sua preferência. Eu tô falando da minha, que foi essa, né, a moderninha Wi-Fi. Mas é isso, tá bom? Espero que tenha esclarecido. Se vocês tiverem alguma dúvida, comenta aqui embaixo. Eu demoro, mas eu posto, tá bom? Um beijo. Se alguém quiser olhar meu Instagram para pegar imagens, tá? É batom tropical, tudo junto. E os de maquiagem, que eu sou maquiadora também, que eu faço, tô aprendendo, né, gente? Não sou aquelas top, não. É Vila Nova Makeup, tá? Eu vou deixar aqui na descrição. Eu espero deixar, né? Porque eu tô enviando tudo pelo celular e é muita novela, é muito complicado enviar as coisas pelo telefone. Mas aí eu vou colocar aqui embaixo e aí vocês dão uma pesquisada lá e as minhas fotos podem usar, fiquem à vontade, tá bom? Tchau, beijo e boas vendas!